feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me more, more. Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se tá chegando aqui agora, eu te convido a se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E, gente, tô dando início aqui hoje no nosso vlog, né? Porque vocês viram aí, eu já arrumei o meu quarto, passei pano, o das meninas também, passei um paninho no banheiro. Por quê? Isso é uma manutenção só da casa, né? Para manter arrumada, porque essa semana, gente, eu fiz uma faxina aqui em casa, mas uma faxina mesmo, né? E aí, essa faxina, eu gravei, editei, subi pro YouTube, e aí eles não estão aceitando liberar a monetização do vídeo, né? Aí quer dizer o quê? Eu não posso liberar o vídeo enquanto eles não der a monetização, porque aí não adianta, né? As pessoas vão assistir e eu não vou estar ganhando nada com isso. E aí, esse vídeo que eu tô gravando hoje era pra sair depois da faxina. Que a faxina eu dividi em duas partes, porque ficou muito grande. Peraí, oi. Peraí. Porque ficou muito grande. Aí eu peguei e dividi em duas partes. Aí editei a primeira, subi. E aí a primeira que tá dando problema. Eu espero que na segunda também não, né? Aí o vídeo tá em análise lá com eles. Eles vão analisar, ver se tem... Gente, no vídeo não tem nada demais. Só eu fazendo a faxina mesmo, como os outros vídeos. E aí, pra não ficar sem vídeo no canal, eu vou ter que... liberar isso daqui primeiro pra vocês, tá? Porque aí vocês vão ficar meio perdidos depois. Vocês vão ver que a casa já tá mais ou menos arrumada. E depois eu vou soltar o vídeo da faxina. Mas é sobre isso. Só uma explicação pra vocês, tá? E é isso. Aí não tem muito o que... Eu já fiz de tudo. Não tem muito o que fazer, não. Tem que aguardar eles analisar lá e liberar o vídeo, tá bom? Aí quando eles liberar, eu vou soltar aí pra vocês. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Aí eu tô só mantendo mesmo a arrumação. Vou arrumar aqui a casa aqui. Porque... Vou fechar aqui.
Porque eu vou organizar tudo aqui, que daqui a pouco eu vou para casa da minha cunhada. Eu vou almoçar lá com ela e vou passar a tarde lá com ela. Então eu vou organizar tudo aqui, vou levar vocês comigo para lá, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. Eu vou continuar agora a arrumação ali na geladeira, na sala. E depois eu vou vir lavar a louça aqui da cozinha e passar um paninho aqui também, tá bom? Não tem muita bagunça não, mas aí tem que manter, né, gente? A arrumação para depois não ficar igual tava no vídeo, que se Deus quiser vocês vão assistir aí. Mas é sobre isso. Então bora continuar. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive.
just you and I, just you and I. Bom, gente, já limpei tudo por aqui, ó. Aqui tá tudo organizadinho. Aí eu deixo fechado aqui pra não entrar poeira. Eu quase não venho aqui no quarto também. Aqui tá tudo organizado. Banheirinho também já tá limpo. Ó, banheirinho também tá tudo limpinho. Aqui no quarto das meninas também. Tudo organizadinho. Aqui também, gente, na sala, ó, tudo organizadinho. Encostei a cortina porque a gente vai sair agora. Eu vou lá na casa da minha cunhada e aí pelo menos a casa já tá arrumadinha. Aqui na cozinha também, tudo limpinho. As louças estão ali que vai secar. Limpei o fogão, chão também tá limpinho. Só tem isso aqui que eu vou tirar aqui agora, que as meninas pegaram. Mas enfim, é isso. Vou lá pra casa da minha cunhada e quando eu voltar, quando eu chegar lá, eu falo com vocês, ok? Bom, gente, já cheguei aqui na casa da minha cunhada, né? Aí agora eu vou lavar meu cabelo, que a Daniele vai passar uma progressiva. Tá precisando já, ó. Aí eu vou lavar meu cabelo aqui. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês ela passa na progressiva, tá bom? Ficar com os cabelos lisos. E o almoço minha cunhada tá fazendo, aí daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Já volto, vou lavar o cabelo aqui rapidinho. Olha, gente, ela vai passar esse daqui, ó. Esse aqui foi o que eu lavei o cabelo agora, né? Que é o pré-tratamento. E esse daqui é a progressiva. Esse aqui é a progressiva, né, Sária? É. Esse aqui. Aí... Não, tá aparecendo uma coisa, tá na frente. Aí, vou passar esse daqui que eu vou passar agora. Aí eu já lavei com esse. E é isso. Olha, gente. Toda hora ela arruma o bagunço. É, já lavei o cabelo, ó. Aí agora ela vai começar a passar aqui o produto. Minha mãe, pra não ficar aparecendo, minha irmã. Não tá aparecendo, não. A câmera tá virada pra mim. Tô me achando. Quem? Eu. Ela tá jogando direta. Já me olhei assim, de cima pra baixo. Ela tá falando, é... De Lorena? Bora, Bia, não limpa pra mim, Daniela. Tá me passando cara da menina. Tá no meu quarto. Vai lá, Bia, pode pegar qualquer creme daquele. Olha, gente, ela já passou a escova. Olha a diferença que já deu. Aí aqui ela já amarrou aqui, né? Que é pra passar a chapinha agora.
Mas olha só. E quando passar a chapinha, vai ficar melhor. Ela cortou meu cabelo também. Vou mostrar aqui pra vocês o tanto que ela cortou um pouco. Aqui. Ui, peraí. Ó, tá vendo? Cortou as pontas porque tava muito ressecada, né? Aí ela cortou as pontas. Aí ficou desse tamanho aqui, ó. Olha lá, que bonitinho. Né? Tá tão bonitinho. Aí agora ela vai passar a chapinha. Olha, gente, já terminei. Olha só como ficou. Olha só. Ela cortou, né? Aí, aparou. Nossa, mas ficou muito perfeito. Quer aparecer aqui? Não. Quer não? Ela não gosta de aparecer, gente. Mas, olha só, ficou perfeito. Deixa eu filmar. Meu cabelo já tá... ela vai virar aqui... Eu vou virar aqui a câmera e ela vai filmar aqui as costas pra vocês verem direitinho como ficou. Tá vendo, gente, como ficou atrás, ó? Ficou certinho, certinho, ficou bem baixinho. A progressiva é super... Onde ficou pro sai? Depois eu vou falar pra vocês onde eu vou treinar essa aqui. Mas olha a diferença. O que tava? Bom, gente, já estou em casa. Já é 5 e pouca da tarde por aqui. Eu só passei o dia lá com ela mesmo e vim embora. E aí, a chapinha, né, a progressiva que minha sobrinha passou... Tá assim marcado, gente, porque eu botei um pompom, porque eu não gosto muito de ficar com o cabelo solto, não. Aí quando eu lavar, eu vou hidratar e vou passar a chapinha de novo. Mas olha, ficou perfeito, tá vendo? Ó, bem lisinho. Meu cabelo tava bem destruído. E aí eu vou finalizar aqui o vídeo com vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Esse foi nosso videozinho de hoje. Foi mais mantendo a arrumação da casa e gravando um pouquinho lá pra vocês, tá bom? Gravei com o coração. Bom, gente, foi isso, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um beijão no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!